Copa legal. Aí não, hein? Help me, I help you. É o seguinte, eu ainda tô aqui em Goiânia. Daqui a pouco tô retornando para São Paulo, de São Paulo para Santos. E olha, me ajuda a te ajudar. Aquilo que o Santos apresentou mais uma vez no Campeonato Brasileiro da Série B é vergonhoso. O que o Santos não jogou de bola ontem contra o Goiás aqui na Serrinha é algo para acender o alerta, porque o Santos precisa de 4 vitórias em 8 jogos. Se voltar a repetir a partida que fez ontem aqui contra o Goiás, o Santos corre o risco de não voltar à primeira divisão do futebol brasileiro. É impressionante, em vários momentos, a passividade desse time, que começa no banco e termina dentro de campo. Ontem aqui era para ter perdido por 4-5-1. O Wagner Caro Mancini colocou o técnico Fábio Carilli no bolso. O Santos fez uma apresentação, mais uma no Campeonato Brasileiro, vergonhosa. Pedi para você chegar dropando no like, se inscrevendo no canal, acionar o sininho. Quero chegar a 60 mil pessoas para te dar um baita do presente. Uma viagem para Recife para você acompanhar o último jogo do Santos na Série B. Espero que seja o último, né? Da história do Santos na Série B contra o Sport lá em Recife, com hotel e hospedagem, ok? Então temos que chegar até 60 mil seguidores. Sobre o jogo de ontem, a gente sai de São Paulo, vem aqui para fazer o jogo, fazer uma transmissão espetacular, como nós fizemos aqui no canal do Ricardinho Martins, e o time não colabora em absolutamente nada. Os primeiros 20 minutos, o Santos não viu a cor da bola. Se você parasse o jogo ontem, na Serrinha, no estádio Ali Pinheiro, e perguntasse aos jogadores do Santos qual a cor da bola, se é branca, se é amarela, se é cor de rosa, eles não saberiam, porque o Santos não viu a bola. Foi uma noite infeliz do Brasão. Já eu vou trazer a entrevista que a gente fez com o Brasão pós-jogo. O Brasão falhou nos 3 gols, mas não correu de falar, diferente de muitos no Santos, que quando a equipe perde, não querem falar. O Brasão falou, e a gente vai trazer a palavra do goleiro do Santos. Ele falhou nos 3 gols que o Santos tomou ontem. Foram erros que um goleiro com o Brasão não podem acontecer, claro, mas teve hombridade, falou e assumiu a responsabilidade. Agora, que partida foi aquela? O Goiás fazia o que queria com o Santos. O lateral, o lateral esquerdo, o extremo, como o pessoal gosta de falar, pelo lado esquerdo ontem, era o Vini Júnior. O Vini Júnior deles, sozinho, camisa 80 lá, ele tumultuou, fez uma fumaça danada, fez os 2 primeiros gols do Goiás. O Goiás fez 2-0 com uma facilidade incrível e o Santos não conseguia jogar. O Carilli até chegou a mudar o esquema, ele falou na entrevista ontem. Ele traz o João Schmidt para fazer o terceiro zagueiro, ele tem Jair e Gil e ele solta os 2 laterais. Solta o Xermão, que estava com muita dificuldade na marcação ontem, e solta o Escobar. Aí o Santos começa a melhorar um pouco no jogo e acha, entre aspas, um pênalti num cruzamento do Escobar na cabeçada do JP Xermão. E aí o Juliano, que agora é o artilheiro do Santos, bate o pênalti, bate muito bem e faz 2-1. Aí o Santos consegue ali no finalzinho do primeiro tempo dar uma pressão para cima do Goiás, deixando a expectativa de repente para uma volta no segundo tempo boa. Que nada. O Carilli faz 2 alterações. O Carilli tira o Otero, o Carilli tira o JP Xermão para colocar o Rodrigo Ferreira, que aliás devia ser proibido de vestir a camisa do Santos. Alguém tinha que proibir o Rodrigo de vestir a camisa do Santos. Cara, ele e o Rainer só tem uma diferença, eles trocam o nome. Porque a bola, eles maltratam a bola, maltratam a bola. E o La Quintana é outro também que não pode jogar no Santos, né? Ele teve uma oportunidade quando estava 2-1, numa bola cruzada na área, para ele cabecear direto, ele tenta fazer a parede. E o Santos, com 10 minutos do segundo tempo, já tinha sofrido 2 finalizações contra o seu gol. E aí, aos pouquinhos, o Goiás vai tomando conta, faz o terceiro gol e mata o jogo. Poderia ter feito 4º, poderia ter feito 5º, o Santos poderia ter feito um gol numa cabeçada do João Schmidt, mas paramos por aí. A bola do Santos, ela é vergonhosa na Série B. Nos últimos 20 jogos, são 2 derrotas. Mas o Santos já tem aí
o quinto colocado, a 6 pontos do Santos. Lembrando que o Goiás, que ontem ganhou o jogo, está a 6 pontos do quarto colocado, só que tem 9 jogos para fazer. Sábado, contra o Mirassol, é vencer ou vencer. Porque tem o seguinte, né? Como é que esse time vai responder mais uma vez? O time ficou um bom tempo sem jogar. Aliás, o último jogo do Santos foi contra o Operário, né? Porque esse jogo de ontem aqui não dá para contar. Rapaz, e Wagner Carmo Mancini? Pegou o Carille, ó. Colocou no bolso. Desculpem. E eu conversei ontem também com o Mancini, né? Mancini que dirigiu o Santos lá em 2009. A gente teve aquele probleminha, entre aspas, né? Aquela confusão dentro do vestiário. A gente até falou sobre o dedo duro. Mas assim, falando sério, falando na bola, o Goiás jogou muito mais do que o Santos. E é muito mais limitado. É isso que preocupa muito o torcedor do Santos, que mais uma vez ontem xingou o Carille, mandou o Carille para Embu. Essa relação Santos e Carille, ela é muito complicada. E aqui vai uma informação importante. O presidente Marcelo Pereira Teixeira estava aqui em Goiânia. Eu conversei com o presidente no saguão do hotel, onde eu estou hospedado. Aliás, daqui a pouco estou indo embora. E a hora que terminou o jogo, a gente desceu para o vestiário e o presidente já tinha ido embora. De tão louco da vida, Pluto da vida que ele estava. E a gente chegou aqui no hotel, conversando com um, conversando com outro. O presidente chegou com a cara fechada, foi direto para o quarto e foi dormir. E a informação que eu tenho é que o presidente ficou muito insatisfeito e não pode ser diferente com a bola que o time apresentou ontem, ou com a bola que a equipe deixou de jogar. Então, vai vir cobrança aí para cima do técnico do Santos. Ah, e um detalhe curioso. Aqui no hotel, aqui em Santos, aqui em Goiânia, tem a embaixada do Santos. E um dos líderes da embaixada esteve aqui no hotel antes do jogo ontem e foi conversar com o Carille. Pô, Carille, vamos lá. Hoje é dia de ganhar o jogo, retomar a liderança e ser campeão brasileiro. Sabe o que o Carille falou para ele? Olha, liga para o seu presidente porque ele não quer ser campeão brasileiro. É melhor falar com ele. Paz, essa guerra fria, em alguns momentos, tem espetadas fortes de um lado e do outro. Ô, Rodrigues, para Baobá Mecânica, Florearia e Pintura, é aqui, ó, na Baobá. Você está com qualquer tipo de problema no seu carro, precisa fazer uma revisão? Então procura o meu amigo Carlão lá na Baobá Mecânica, Florearia e Pintura. E aqui em Goiânia, eu cheguei e estou indo embora, sempre com o apoio espetacular da Sol Festas. Você quer fazer um cruzeiro marítimo? Disney, eles são especialistas. Você quer fazer qualquer tipo de viagem? Como eu fiz aqui para Goiânia, recebi no celular a confirmação do hotel, as passagens aéreas, não tive nenhum tipo de problema. Entre em contato com a Sol Festas. Rodrigues, põe o filme aí da Sol Festas. Help me, I help you. A Sol Festa Turismo oferece as melhores soluções para a sua experiência de viagem. Seja para viagens de lazer ou corporativas, oferecemos roteiros personalizados e acesso às melhores tarifas de hotéis, companhias aéreas e locadoras de veículos. Nossa abordagem proativa na gestão de viagens ajuda na resolução prática de eventuais problemas e potencializa o valor da sua jornada pessoal ou a trabalho. Sua próxima viagem será uma experiência inesquecível com a Solfesta. Envie uma mensagem para saber mais. Tá vendo só? Quer encontrar um lugar ideal para sua viagem? Procura o meu amigo Edilson. Aliás, ele tem o pacote pronto para você para o último jogo do Santos contra o Sport lá em Recife. R$1.300 no 1.300 alguma coisinha no apartamento duplo, quase 1.500 no apartamento individual. Vale a pena ir para Recife. Você vai junto comigo, porque eu vou nessa. Ó, pra gente encerrar, aqui ó, palmas pro Brazão. Não pela atuação, que foi horrorosa, ele vai falar agora, e sim por ter se manifestado após a partida. Põe o Brazão aí, Rodrigues. Eu vivi uma grande fase, mas hoje acho que não foi um jogo da maneira que você esperava, né, Brazão? Boa noite. Ah, boa noite. Peço desculpa pra nação santista. Não foi uma noite muito agradável pra mim. Mas agora já estou pensando no Mirassol, poder ajudar o grupo da melhor forma possível. E isso não vai me abalar, sei o tanto que estou trabalhador. E vou continuar trabalhando para poder dar a volta por cima desse jogo.
Mas, Brazão, na sua cabeça, como é que fica? A cabeça de um profissional, como é que fica? A gente percebeu num determinado momento do jogo, foi na hora do pênalti. O Pituca vai até você, te dá um abraço. O Carille te chama na beira do gramado, passa a mão ali na sua cabeça, conversam com você. Como é que fica a cabeça do goleiro quando ele tem a autocrítica de que ele poderia ter entregue mais dentro de um jogo? Olha, a gente fica chateado, como eu falei, eu sei que não foi uma noite muito especial para mim, porém, a gente está junto nessa, do começo até o final, e a gente vai conseguir esse acesso, vai conseguir nossos objetivos, e agora é trabalhar, trabalhar essa semana, que tem mais um jogo muito importante no sábado. Como é que você faz a análise dos três gols? Você acha que os três eram defensáveis, não eram defensáveis? Como é que o Brazão sai daqui hoje? Pô, dava para ter pego os três, não dava? Qual a análise que você faz? Sai chateado, assumo a responsabilidade. Como eu disse, vou trabalhar para poder ajudar o grupo, vou ter, voltar a vencer. E o que passou, infelizmente, não consigo voltar atrás. O que vem pela frente, os próximos jogos, isso sim, que está ao meu alcance. E vou trabalhar para poder voltar a dar alegria à torcida santista. Ouviram? Falhou, mas falou. Chega dropando no like, help me, I help you. Aciona o sininho. Chega também se inscrevendo no canal. Bora chegar a 60 mil inscritos. Grande abraço, valeu, bora, senão eu perco o avião. Tchau.